Eu sou a Gisiela, eu sou enfermeira, eu sou formada pela Universidade Estadual de Londrina e coordeno o Banco de Leite Humano do nosso município há 10 anos. E hoje eu estou aqui para falar um pouquinho com vocês sobre aleitamento materno. Bom, os benefícios do aleitamento materno para o bebê e para a mãe, eles são incontestáveis, são inúmeros na verdade. Mas de uma forma bastante breve, eu vou falar dos principais benefícios para o bebê e depois para a mãe. Para o bebê, através do leite materno, a mãe passa para o bebê anticorpos, né? E isso funciona como a primeira vacina para o bebê. Esse bebê que recebe o leite materno é um bebê com menos risco de doenças, é um bebê com menos hospitalizações, menos riscos de diabetes e hipertensão na vida adulta. E também tem estudos já que comprovam que o bebê que mama no seio, ele tem um coeficiente de inteligência maior em relação aos outros bebês. A mãe, já quando ela amamenta, já de imediato no pós-parto, diminui o risco de sangramento por conta da contração uterina, né, com a liberação da ocitocina. Então, essa mãe, a gente fala que involui o útero, né? Contrai o útero mais rapidamente. Também tem várias estatísticas que mostram essa mãe com diminuição de câncer, de risco de câncer de mama e de câncer de útero. As mães que amamentam também diminui aí os índices de depressão pós-parto, tá? Por conta do vínculo que ela estabelece aí com o seu filho. A mamãe que produz leite, ela consegue nutrir exclusivamente o seu filho com nenhum outro tipo de alimento, não precisa de chá, não precisa complementar até o sexto mês. Após o sexto mês, a gente introduz então a alimentação complementar. A gente fala que a decisão de parar, ela é de ambos, da mãe e do bebê. Olha, tem muitas dúvidas com relação ao aleitamento materno em relação à pandemia. Nossas referências com relação a todas as orientações que eu estou dando para vocês hoje é pela rede global de bancos de leite humano. E nós seguimos então a rede brasileira de leite humano, tá? É sabido com os estudos que foram feitos até o momento que não foi encontrado o coronavírus, o SARS-CoV, no leite materno. Ou seja, então é possível a gente afirmar hoje que não há transmissão do vírus através do leite materno. E é sabido também, olha que coisa muito interessante, que a mãe que contraiu a doença, que contraiu o coronavírus, ela produz anticorpos que passa através do leite materno, principalmente através do colostro, para o seu filho. Então, gente, a mãe que por um acaso está com a doença, se ela tiver o seu filho, ela pode e deve continuar amamentando. É lógico que isso é uma decisão muito particular dela e também vai variar muito de acordo com as condições clínicas dessa mãe em relação à presença, então, da doença do COVID nela, tá certo? Não se esqueçam, em época de pandemia, nós continuamos abertos e precisando da sua doação. E para onde vai o seu leite? Para o prematuro que está internado nas UTIs neonatais de nossa cidade.